Okay. So, da bin ich. Nossa. Burra. Dá o coração. Pera, tia. Ô, oh, caceta. É o Fausted de quem? Quem que tá no tal deles? A vala, mano. Eu tô vendo. Não dá. Caraca, ela deu dodge em todo mundo ali. Ah, não. Eu não, mano. Pula, anãozinho, pula. Vai lá que eu vou pegar o XP do Mickey. Tchau. Olha isso, tinha um nego em cima dele. Não é possível que o Gul'dan não viu, não é possível. O Gul'dan do time adversário, não é possível. A gente tretou em cima dele, literalmente em cima. Deve ter voado uma skill nele. Tipo, sem querer assim, tipo, opa. Ele não viu, ele ficou na lane. Não, aquele top não tá dando certo não. Olha quanto XP perdido. Meu Deus. Sai daqui, caralho. Tá bom já. Você vai morrer, tio? Tio. Tem que ir lá na PQP. Vai pra base de novo você, velho. Tirando de... Ah, não. Não me dá esse negócio. Não. Deixa. Não dá pra cancelar. Ok. Zero. Can you go top, please? Nossa, só tá difícil, não tô falando que você é incapaz. Nazeebo. Ah, mano, eu não vou. Ah, não passa pra cá, não. Ah, ele jogou outra pessoa, beleza. Isso, agora outra nega ficou depois pra ele voar. Tá bom. Valeu, time. Valeu, time. Time. Se em algum mundo você tá achando que eu vou entrar aí, você tá super enganado, tá? Só pra... Entendeu? Só pra você entender. Eles estão pegando, eu sei que eles estão pegando. O que é que eu faço aqui? Morra. Agora vamos. Ponto. Ah, tá dormindo. Aí, completou a quest. Ople! Alguém errou o negócio também, hein? Não. 4 pessoas aqui não. Pressão. Ople! Socorro! Nossa! Que nega vira louca! Pega o nível 10, Pepe, pega o nível 10. Pega o nível 10, não estamos nível 10. Ah, esse é da Sleep. Não. É isso aí. Nossa, obrigado por acordar, nega. Porque se chegasse esse anão aí. Sai daqui! Sai. Não morre no top, eu só peço que não morra. Eu nem tô pedindo pra matar o cara. Tô falando pra não morrer. Não morre no top. Não, calma, eu tô indo. Não, time! Não, time! Nossa, meu Deus do céu. Os negros são muito suicida. Mano, os negros são muito suicida. Eu tô avisando que eu tô indo faz 30 minutos, velho. Não é possível. Tô indo. Eu tô vendo vocês. Calma, tô indo. Tô indo, calma. A Ana tá chegando. Cuidado. Tô indo. Time! Eu sou a Johanna Global. Eu tô vendo... Tem o Gul'dan aqui, eu não vou pegar nunca. Tipo, nunca, literalmente nunca. Olha lá. Ai, né? Ai, que estão gostoso. Que estãozinho gostoso. Para de tacar tirante quando ela está na parede de zumbis. Ah, mas é fair play, né? Já é ela contra os zumbis, na questão de fair play. Você não entendeu. Ah, não. Arrieta, Witek. Calma. Vai correndo. Calma. Tia. Calma. Só corre, calma. É o fake do macaco aqui, ó. Ah, eles estavam pingando, né? Eles estavam pingando. Sai daí. Acho bom vocês curarem, porque... Nossa, eles iam morrer todo mundo ali. Prrr. Acabou o dragão e... Acabou. Sai, falsete. Nossa, Nazeebo, obrigado por não morrer. Nossa, de verdade. Sem zoeira. Eu vou agradecer nele que não morre agora. Ah, eu tô dormindo. Ah, eles estão vindo. Encame. Fica na esquerda. Fica na esquerda. Sai daqui. Ah, leva isso aí, velho. Vou levar o mídia. Ó, atirando aqui. Oi? Nossa, e essa violência gratuita aqui? Calma, Nazeebo. Eu tô indo. Calma, Nazeebo. Cara, e aquela vala ali? Eu também inventei a mesma coisa que vocês. Ela tá aqui. Ah, não, tem uma torre. Você ficar de boa. Ah, não, ela errou todo mundo. Você ficar de buenas aí, ó. É, matou. Voltou e defendeu. Matou. Voltou e defendeu. Matou. Voltou e defendeu. Entendeu? Oh, desculpa, moço. Ah, não. Com certeza isso aqui. Não tenho dúvida nenhuma. Calma. Wait up. Você vai fazer? Não, não vai. Calma. Calma, calma. Não se precipite. Não se precipite. Vocês estão jogando 3x... Agora se precipite. Nossa, vai! Nossa. Receba. Receba. Não? Ok. Tá. Achei que a gente ia matar mais, mas tudo bem. Realmente achei. Ah, obrigado, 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 obrigado. Eu vou, pode deixar que eu vou, pode ficar tranquilo, pode ficar tranquilo. Meu cavalo é super... Cheguei. Chama-se global, gente. Tá? Global. Vocês acham que a Johanna não tem skill global? Ha! Vamos pro bot. Que é isso? Que é isso? Oh, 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 oh. Incoming. As behind. Não? Ah. Imagina se eles estivessem aqui. Nossa, ia ser muito louco. Chuva de cristal que me faz sonhar. Cura aí, mano. Você tá com cheio de mana. Vai. Aí, obrigado. Inventes upon you. Não? Vocês não queriam ter ido assim? Nossa. Fudeu! Não, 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 minha vida, minha vida, minha vida, minha vida, minha vida, minha vida. Gente, gente. Danger. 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 Sai. Sai. Gente... Jesus! Jesus! Aqui. Dá pra fazer isso aqui rapidinho. Rápido. Rápido. Vai embora. Agora aquilo ali. Não precisa voltar pra base. A gente pega esses corações. A gente farma coração. Acabei de ver. Não, calma. O que que vocês estão fazendo? Não, calma. O que que vocês estão falando? Meu Deus. Não tem quadrado nenhum na tela, não, né? Vocês não estão falando de quadrado. Pera, Nazeebo. Não! Eu não precisava disso. Tá. Cara, você vai dar B aí? Tá bom. Não, eu não vou pra base. Eu sou vida louca. Eu sou vida louca. Pega o coração. Isso, garoto. Nossa, ô, Nazeebo. Nossa relação tá bonita. Ela farma... Ah, é um Shadow. Não. Let's... 5v5 bot first. Ok. kinda afraid. Always take off. The dragon awaits, heroes. Okay. Free him and destroy your enemy. Shh. Sai, sai, tá vendo? Tá vendo? Sai. A gente tem o bot, a gente tem o bot, a gente tem o bot. Só sai, só sai. Não precisa fazer nada. Isso, fica parado aqui. Parado. Não se... Fica parado. Tipo, paradíssimo. É só... É ficar olhando pro ar. É, olha que ar bonito. Nossa, que foi isso, mano? Nossa, ele tá pegando nível 20. Ele tá pegando nível 20. Olha o bot, olha lá o bot. Aí... Agora vem. Nazeebo, Nazeebo, Nazeebo. Peguei você. Ah, atira. Não deixa ninguém morrer. Ninguém! É, então foi meio... Yes? Não. Não. I mean... You're right. I just have... Yeah. Seems right. Someone always dies. Nicely done. Não, isso foi... Parabéns, a gente tinha uma pessoa aqui, ó. Olha lá. É isso assim, ó. Tá vendo? Esse tipo de nego que você tem que pegar, ó. O cara é global e sabe jogar, ó. É isso aqui. Tá vendo? O cara falou, não batalha. Você fica parado no forte assim, ó. E agora? E agora? Ah, pam. Se a gente tivesse perdido ali dois negros, tipo... Tem catapultando core. Vou votar em você só por causa desse final. Parabéns pra você.